Até vou deixar tocando mais essa música aí, gente, que tá muito bom o som. Nossa trilha sonora, depois eu falo um pouco mais da trilha aí. Voltando aqui na União FM 105.3 com o programa Cafeína Digital. São 21 horas e 39 minutos. Chegou a hora de dar aquela conferida no WhatsApp da União. Vamos ver aqui as mensagens. Temos a mensagem de um tal de Conrado aqui. Não conheço muito bem, não sei quem é que é. Meu irmão. Meu brother Conrado. Cafeína tá show. Suspeito pra falar, mas vou aceitar. O Cafeína tá show. Pergunta, qual foi a melhor novidade da E3 2015, galera? Abraços a todos, Conrado. Só dá o título que depois a gente volta. Battlefront. Opa! Eu já curti mais o Final Fantasy VII. Fox. Battlefront. É, pra mim é Uncharted 4 sempre, qualquer vez que botar um segundo tá valendo. A gente vai voltar depois com esses assuntos aí todos. Aí recebi a mensagem aqui da Ana Paola. Qual o problema de gostar da Nintendo? Galera, qual o problema de gostar? Ah, eu gosto. Demais. Não tem problema nenhum gostar da Nintendo. Demais. Não tem problema nenhum, é muito específico. O Fofs aqui eu já sei que é fãzaço, né? Fã. Desde o início. O Joe aqui, o Joe comentou que o sonho é ter um Wii U. Fofs também. Meu primeiro jogo de Super Nintendo foi o Mario. Né? Então aí, ó, não tem problema nenhum, Ana Paola, sem problemas. Recebemos mensagem aqui também do Carlos Fonseca, que sempre participa, sempre dá as dicas aqui. Mandando sugestões de livros, dicas de onde as coisas acontecem, Vale do Silício, a gente sempre fala aqui no programa, sempre está conversando a respeito desses assuntos. Beleza, show de bola, galera. Continue enviando sua opinião, perguntas, recados, o número. Todo mundo já tinha que saber, tem que estar guardado aí, memorizado no celular, mas vai de novo. 91226348, 91226348. Só mandar minhas mensagens aí que a gente vai comentar no ar. Se vocês estão gostando do programa, aproveitem para dar aquela passada lá na página do Cafeína Digital no Facebook. Lembrando sempre que cafeína é com K. Curtam a nossa página, deixem recados por lá também. A foto do programa, eu me esqueci de botar, tem uma foto bem bacana que a gente fez. A gente continuou com o papo aqui no intervalo. Verdade. logo vai a fotinho aqui, tem a participação especial do pessoal da Nintendo na foto, então, comentar. O pessoal da Nintendo está na foto. Logo, tá, na sequência eu estou botando ali no Facebook. E tem a questão, a gente também tem o nosso canal no YouTube. Vamos dar um oi pro YouTube, galera do YouTube. Opa! Dando aquele oizinho clássico. Segunda-feira o programa de hoje já vai estar lá, os vídeos do programa vão estar lá. Cafeína Digital é o primeiro programa da União FM com vídeos no YouTube. Vai lá e te inscreve no canal, fica por dentro de tudo. Só tem a questão que a gente comenta sempre que, por enquanto, tem que procurar o Cafeína Digital com K e com um acento no I. Eu acho que vocês já não têm esse problema, por causa que vocês têm 500 inscritos, então fica mais fácil, vocês estão com o canal, né? Vocês vão receber agora, já receberam? O endereço, não. É sim, com 500 que recebe o endereço 500, certinho. Tu já tem o endereço. Pode divulgar, fica muito mais fácil de divulgar. Estamos na batalha para conseguir essas inscrições. Então, ajudem a gente. E lembrando também que nos vídeos, tá? Nos vídeos a gente coloca toda a inscrição de todo o bloco, todos os assuntos que foi, com os links, matérias e os links para os clipes das músicas. E era isto. Próximo assunto, segundo bloco, vamos para a Sony. Isso aí. Nardo, o que que manda de Sony? Cara, a Sony... Só coisa boa, eu adoro Sony. Sou fã. Fanboy. Não tenho vergonha, velho. Eu sou sonista já, de tempos já. Mas a Sony, cara, ela já saiu quebrando o tabu porque ela anunciou finalmente a data do The Last Guardian. Velho. Last Guardian. Que... Eu anotei aqui, primeira aparição do Last Guardian na E3. Quando foi? Ah, foi em 2009. Cara. 2009. É, então são 6 anos que esse jogo tá num rolo. E o charme... Ó, eu tô te interrompendo, né? Viu? Só manda parar de falar. O charme desse jogo é que ele é uma espécie de continuação, pelo menos de estilo, de vibe do Shadow of Colossus. Exato. E do Ico. Né? É, então, toca a ficha, fala aí, cara. Cara, ele é um jogo que ele... Na história dele, ele transmite muita emoção, velho. Então, tipo, além de... Ele é
só por esse fato fica bem legal já. A música é fantástica. Não, cara, Shadows of Colossus. É demais, meu Deus. No final, cara, quando aquele cavalo, tu acha que quando o cavalo dele... Como é que é o... Agro! Quando o Agro cai no penhasco lá, cara, quase fui às lágrimas, cara. É emocionante, é sensacional, bastante, né? E ele não tem fala, ele não tem história, é só tu jogar e... Sim, os bichos, eles falam aqueles murmúrios, né? Aqueles... Dá só legenda ali embaixo. E ele fala Agro e é Agro. Estamos falando do passado, vamos falar como é que será que vai ser o Last Guardian, então? É, a grande diferença é que agora mudou, né, cara? Agora é um, digamos assim, que seja um grifo, a grande sacada do jogo. E né, que a gente vê os detalhes, né, os elementos do Shadow of Colossus, que são aquelas ruínas, aqueles prédios enormes, pontes, o grifo. Né? Grifo, que tu pode te pendurar nele, fantástico, né? O cara se atirando dos penhascos, buscando com o rabo. Olhem, pessoal, quem gosta um pouquinho de games, vai no YouTube, olha o trailer The Last Guardian, é muito bacana, é muito exclusivo, é muito peculiar, muito estiloso, muito bacana. Baita jogo. Com certeza vai ser um baita jogo. Que mais? Este é um deles, qual outro? Uncharted 4, né? Dúvida, né? Como o Tomb Raider ficou exclusivo Xbox, o Uncharted 4 exclusivo PlayStation. O Tomb Raider foi exclusivo pro Xbox por causa do Uncharted. É, acho que essa foi a jogada da... Pode ser. Só pode ter sido, né? Pode ser. A jogada da Microsoft. Não é bem definido. Mas o Uncharted 4 também tá um tempinho já, tava prometido pro final desse ano, mas vai um pouquinho mais. Ouviram alguma coisa de data pra 2016? Não. E o março, se eu não me engano, na PSN, ele é... Em março, se eu não me engano. Ah, prefiro. Mas é aquela coisa, se tu comprar um Uncharted remasterizado que eles lançaram agora, tu já ganha a beta dos multiplayer do Uncharted 4. É. Então o pessoal que quiser... Caça-níquel. Com certeza. Só que ficar já curioso, né? O Uncharted 4, eles botaram um trailer bem bacana, né? Uma correria, do gameplay, no meio de uma galera, carro, uma confusão. Com certeza. É muito cinematográfico, né? Nossa, cara, os gráficos estão muito bacana. A mil. Sempre foram, né? O primeiro Uncharted, que inclusive está aqui na minha mão, o primeiro Uncharted já foi foi fantástico. A evolução dos gráficos no Play 3. Foi um jogo que sempre serviu como... O Uncharted 2 é o jogo que eu mais joguei na minha vida toda. Eu joguei trocentos. É o primeiro jogo que eu peguei o multiplayer e fiquei jogando. Sabia de cor os mapas, sabia onde é que estavam as armas, sabia onde é que os caras se escondiam, sabia tudo. O mais legal de tudo, tu jogar e tu escutar a trilha sonora, aquela orquestra linda atrás. É, assim. O tema dele é muito legal. É um negócio. O tema dele é legal. Música musical. Eu tinha de toque de celular. Tocava. Muito bom. Que mais? Vamos para mais um jogo aí de lançamento. O anúncio totalmente inesperado do remake, né? Do Final Fantasy VII. Pois é, cara. Me explica agora. Mas eu não sou um cara de RPG. Não... Eu não tenho dom pra jogar, eu não tenho a manha, não aprendi a jogar. Me expliquem o que foi a comoção. Galera de pé no auditório, chorando, não parava de bater palma, tinha que acorrentar os caras lá pra se acalmar. Tem um vídeo fantástico que o nosso grupo de games botou lá do pessoal da Game Trailers. Sim. Acompanhando ao vivo, os caras chorando ao vivo, berrando, subindo na mesa. Tentem explicar um pouquinho o que é essa fissura. Cara, é que a saga Final já vem de muito tempo. Então, os primeiros Finals que eu tive contato foi no Super Nintendo. Então, já dá pra ter uma ideia assim que tu já vem acompanhando a história, é muito legal. E o 7 foi um que teve grande destaque, cara. Grande destaque mesmo. Tu lembra qual console era? PlayStation 1. Ah? 1? Show. Ele teve destaque porque ele veio como... Ele foi inovador da Square. Na época, a Square não era Enix, era só Square. Então, todo mundo conhecia Final Fantasy com aquele gráfico quadriculado de Super Nintendo. Sim, é isso que eu ia dizer, né? E quando ele veio pro PlayStation 1... É um passo muito grande. Ele veio com um gráfico fenomenal, um negócio... E eu não joguei, mas ele era terceira pessoa, não? Todo, já era. Já era, então saía do 2D pro 3D, então. Totalmente 3D com aquela pequena gráfica. Diferença que o nosso amigo GTA também fez, do 2 pro 3. Exato. Pequena diferença. E a história do Final Fantasy VII é uma história, assim,
Cara, eu fiquei impressionado. Não com as tem reações. Como. Sim. Como falar assim, o negócio realmente tem que jogar pra. Foi um presente. Ah, fiquei curioso, cara. Fiquei curioso. Daqui a pouco, quem sabe, né? Quem sabe não é a hora de começar. Exato. Acho que seria um bom jogo pra começar de RPG, não? Sim, com certeza. O meu irmão também, o Conrado, agora comprou o primeiro jogo de RPG dele, foi o Witcher. O 3 agora. Nossa. É, eu sei, vi que andei vendo que ele tá tomando uns pau lá. Tá apanhando um pouco, mas tá curtindo bastante. Tá impressionado com o tamanho do jogo, com a qualidade. Tem muita opção no jogo de RPG. Show de bola. Vamos pro Shenmue. Shenmue 3. Qual é a história do Shenmue 3, que foi outro? Eu acho que o Shenmue 3, na minha opinião, foi pior até. Foi melhor a recepção. O pessoal ficou enlouquecido. É, o pessoal gosta, né, que o Shenmue realmente é o do console do Dreamcast, né, que é o falecido, né. Saudoso. Isso, falecido, saudoso. Eu gostava muito do Dreamcast, na minha infância, né. Então, eu gosto, pelo menos, gostei do primeiro e do segundo. Não lembro muito da história, porque faz muito tempo. Mas eu acho que é um jogo que eles pegaram assim como Coringão. Eu acompanhei algumas pessoas jogando, me lembro um pouco a questão de sandbox. Tu era liberado pra andar, fazer o que tu queria, tu podia jogar nos fliperamas, tinha que comprar comida, tinha que fazer não sei o que, brincar, falar com várias pessoas. Isso. Tu tinha coleção de? Tu tinha coleção de miniaturas da SEGA, no caso Sonic. Tu pegava nas maquininhas, né? Isso, carrinhos do Crazy Taxi. Na época. Então eram pequenos detalhes. E era bem livre, né? Tu podia fazer as livre. Coisas. E uma coisa que ele me chamava muita atenção, que tinha uma pitada de romance junto, tinha toda uma. Além de luta, claro, ele era. Sim, um, sim, pancadaria. Claro. Mas ele tinha isso, eu achava muito bacana. Eu acho que ele tinha também aquela questão dos eventos que tu faz rapidinho ali, não era? Não foi um dos primeiros? Sim. De tu fazer a sequência nos botões. Eu me lembro alguma coisa assim, os combos. Uhum. E, cara, tem um dado muito interessante, que é o seguinte. Esse jogo, pelo que eu entendi, ele estava em segredo total. Ninguém sabia que ia sair o 3. Sim. Foi avisado essa semana pela questão de crowdfunding. Que daí o diretor do jogo, ele quis investir o jogo, botar em crowdfunding. Então, para o pessoal, crowdfunding, né, para quem não está familiarizado aí, né? São os projetos que as pessoas ajudam. Sim. Com qualquer valor, com pequenos valores, com altos valores, para ajudar para esse projeto sair e ser executado. Eu até vi quando eu estava acompanhando a E3 da Sony que o pessoal estava apavorado de quanto dinheiro entrou rápido. Isso. Eu tenho aqui, ó. Então ele conseguiu o recorde mais um. Então a importância dos games que a gente falou logo no comecinho do programa. Ó. Então ele está com o recorde mundial Guinness como o videogame que chegou mais rapidamente ao valor de $1 milhão em contribuições numa plataforma crowdfunding. Imagina. Sabe quanto tempo? Quanto tempo ele arrecadou $1 milhão? Foi chutão de horas, né? Chutam? 5 horas. 46 minutos. Nossa! Rapaz! Recorde mundial. 46 minutos, fãs, tinha né? $1 milhão no bolso para fazer. Ele queria, se não me engano, são 3 milhões. Em um dia estava resolvido, já tinha passado. Já vai fazer o Shenmue 4, 5, sei. Que isso é? Expande por quê? Pra te ver a paixão da galera pelos jogos. Não, né, fantástico, cara? Fantástico. Bom, estamos encerrando esse comercial, esse quadro. Tem mais alguma coisinha? PS4, fabricado no Brasil. Que notícia boa, né? Será que vai render? Eu fico com aqueles dois pezinhos atrás. É, cara. Esperamos que o custo se não baixe vai... também, né? Pois é, por isso, é teoricamente... Já andou baixando um pouco, né? Cara, me surpreendi com isso. Ó, tô recebendo mensagens aqui. Logo eu falo as mensagens do... Tem uns ouvintes, tem uns cabeção aqui ouvindo. Eu tô preocupado aqui. Tem uns caras bons aqui ouvindo. Os caras tem... Eu vou dar uma dica pra vocês. Tem um cara direto da Microsoft aqui mandando mensagens. Nossa, quem será? Opa. Presidente, né? Presidente do grupo. Só pode ser. Então, cara, a última vez que eu tinha visto o Play 4 para vender oficial, nas lojas oficiais, estava em R$4.000. Aí o pessoal botou esse dias um link, estava em R$2.300, com jogos já, com 3 jogos lançamentos e coisa. Pô, já fica mais interessante. Fica bem mais tranquilo. Se baixar um pouco mais que isso, opa! Aí, no site, parabéns! No site que eles anunciaram,
com a fabricação no Brasil, disseram, né? Falaram que ele vai ter um custo abaixo de 50%, né? Nossa! Eu acho vai ficar mais barato que o Play 3? Não. Eu acho muito. Esperamos, né? Não, se baixar um 30% tá ótimo. Né? Esperamos. Ótimo. Galera de Sony, eu acho que era isso. Vamos para a música, então. Agora a gente trouxe fez uma mudança rapidinha ali no nosso playlist. A gente vai agora, como vocês sugeriram, uma música folk. Eu trouxe uma música folk que eu gosto muito. Uhum. A banda, não sei se vocês conhecem, Decemberists. Decemberists? Vale a pena. Vale a pena escutar. Muito, muito bacana. Um disco novo. O nome da música é Cavalry Captain. Toca, Pete.